também. Aqui é escuro. É, ué. Ah, daqui. Aí é lá, não tinha jeito. Não, tá louco. Eu já acho que já tá demorando mais, eu tive que ficar sem óleo. Não pode aceitar, não, né? Fica ruim. Já tá demorando. Foi lá essa mulher. Microscópio.
No microscópio está aqui embaixo. Uma caixa de vidro completa para a parte de cinzeiro. É, vamos. É, só falta. As camisas aqui. É, só falta as camisas, o microscópio, né? E a caixa. O raio-x, nada. O fotógrafo também. O raio-x é do. É do Estado. É do Estado. Aqui também. Esse é só o objeto de barco. Só falta três. É o microscópio, né? E está lá embaixo. Está lá na sala embaixo. O disco. Caixa de cirurgia. A caixa que foi pegar também. E esses outros, aquele botão X. Foram objetos de barco. Isso aí, os dois, não tinha. Você tem que aguardar as barras. Olha, dá aqui a linha. Se você puder conferir aí se estão certos. As canetas. Aí, senhor presidente. João, vai ter que vir nela não tem a relação de, do que tem. Ah, de água contida. Ela é completa, não tem. Ela é completa. É, falta é completa, válvula, né? Acho que válvula vocês deixam separado, né? A gente deixa que dentro. Válvula. É válvula. Deixa eu perguntar para a Ana Vera. Ana Vera? Uma tesoura medizambal reta, 8 pinças hemestáticas curva, 4 pinças hemestáticas reta, 2 pinças de coque, 2 pinças de secção, 2 pinças de dente de rato, 2 porta-agulha, 4 pinças, 2 pinças fortes, cordão, um par de uma pinça de asepsia, 6 bacalhos e uma bomba redonda, é justamente essa aí. Essa é a caixa. Essa é sim. É meu o papel. Depois vem. Meu. Só daqui. Sim. Não dá problema. Estou apenas aqui. Fazendo serviço. Não sei te falar. A sua compra vem isopor. É. Se vem, faz tanto tempo. Eu também não estou sabendo, né? Eu já gostei que você desse uma olhadinha, inclusive, para ver. Quem? Mas peraí, eu tô pegando agora, entregando as coisas. Eu chego entregando aqui, viu? Onde eu estou chamando? Bem, aí foi. Agora falta. Falta o carrinho de parada. O carrinho de parada não é que tá lá em cima também. Eu só... trabalhista do Dr. Dinho e da doutora Cláudia, e como vocês estão vendo aí, tá aí, estão levando, porque o hospital não teve como pagar, não tem como pagar, com todos os hospitais praticamente do Brasil inteiro, não tem como, não teve como pagar, então estão entregando o que é do povo, como vocês veem, o centro cirúrgico, esse microscópio, porque isso aqui é o que mais o povo precisa para isso. Então, uma população ficando sem exames, sem nada. Aqui, a caixa cirúrgica, que é para parto cesariano, completa. O foco, o carrinho da anestesia, o bisturi elétrico, tudo aí, indo embora. Qual é o valor da estação trabalhista? Mais ou menos 50 mil reais, segundo o doutor Donizete, advogado deles. E agora, como que fica quem precisa do hospital? Fechada, meu filho.
ficar sem, né? O que vai ficar? Nós não temos mais o que fazer. O que nós tínhamos está saindo, como vocês estão vendo. Então, vai ficar sem atendimento, a população sem atendimento, que é que todo mundo é carente. Não tem ninguém que pode que pagar um exame, não tem ninguém que pode pagar uma consulta. O que vem mantendo é a prefeitura e o próprio povo que ajuda o hospital. Vai fechar? Com certeza. Vai fechar. Você quer falar mais alguma coisa? Não, não. Sai isso, vai ter muito sim. Aí quando chego lá, o médico falou, ó, eu descobri que você é de Seburgo, se você é de Seburgo eu não posso operar. Agora vai operar minha menina aqui, agora que eu consegui, o cara vem cá tirar, só pode ser ele que não vai tenha tirar. Falado alguma coisa. Não vai tirar! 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 Só pode ser ele. Não vai tirar! Não vai tirar! Não vai tirar, não! E a minha operação da minha menina já tava marcada, fui lá, não vai tirar, não! Ela vai ser vergonha. Pode nem acontecer, eles não devem nem tirar nada daqui. Porque a pobreza precisa disso daqui. Porque nem essa daqui não vai consultar hoje. Está esperando o médico para ela consultar. Porque ela passou mal a noite inteira. Agora eu acho que eles não devem fazer isso. Há quanto tempo você vai estar esperando aqui? Aí ela está com consulta marcada. Eu vim para cá às 9 horas da manhã. Até agora não foi atendido. Até agora não. Eu acho que eles não devem fazer isso, porque todo mundo precisa do hospital. Determina que em função de um prejudica toda a comunidade. Eu acho que se o aparelho hospitalar que atende tantas crianças como senhoras grávidas fosse beneficiar alguma outra entidade, tudo bem. Mas tirar de uma população, de uma cidade e entregar para um médico... Precisamos do hospital! Precisamos do hospital! Precisamos!
em cumprimento à diligência, mas em contato telefônico com o Dr. Jair, ele achou mais prudente abrir mais um prazo de negociação entre as partes e determinou a suspensão da diligência, razão pela qual nós estamos retornando sem o cumprimento do mandato. Certo. Viu? Muito obrigado, filho. Obrigada, senhora, viu? Capaz. Não, não, não. Tudo bom, senhor. Obrigado, senhor. Viu? Nossa sorte. De Esteburgo.